them girls loose, loose. TJR. You don't get the world loose, loose. You don't get money. It's a worldwide. But I do, I do. You don't get them girls loose, loose. You don't get the world loose, loose. You don't get money. But I do. They can't, they won't, they never will stop the party. Iguape é por aqui? Aonde fica Iguape, gente? É pra esquerda? Tchau. É, pode ir mais pra frente.
Puta que pariu, que praia que é essa que nunca chega, velho? Nossa, vocês aqui de novo? Tudo bem? Tudo bem, de novo? Que maravilha! Vocês estão indo pra onde? A gente vai pra uma praia ali na frente, em Guape. E você? É esquerda ou direita? Cara, eu vou pra direita. Mas você vai pra onde? Eu acho que eu vou pra esquerda. Ah, então tá bom. Valeu, até mais tarde. Falou, abraço.